Em uma escola municipal de Valparaíso, os suspeitos aproveitaram que o colégio estava vazio para entrar no local. O vigilante do plantão ainda tentou impedir a ação dessa dupla, mas os suspeitos ameaçaram ele com uma faca. Estava sentado na cadeira e escutei vozes. Quando eu cheguei lá, três, três, três meliantes, entendeu? Aí um tentou apaziguar, disfarçando, né? Para tentar me levar para perto do outro, que estava com a faca entendeu? Que veio para cima de mim e veio com tudo para tentar me matar, mas com a graça de Deus primeiramente, né? E segundo que eu ainda tenho um pouco de disposição, a conseguir me defender. Isso tinha me matado. O crime foi registrado pelas câmeras de segurança da escola. As imagens mostram o rosto de dois homens. Em outro ângulo, dá para ver ainda um terceiro suspeito. Eles entraram no colégio por volta das três horas da tarde do último domingo. A diretora do colégio conseguiu ver tudo pelas câmeras. Dá um desespero por você ver que a pessoa está lá, né? E você não pode ajudar porque você está de longe, mas ao mesmo tempo você, de longe, tem condições de ajudar. A partir do momento que você visualiza e vê a cena, né? Na delegacia, os homens contaram que pularam este muro para entrar na escola. Olha só, nem o arame farpado e nem o batalhão da polícia militar que fica aqui ao lado impediram a ação dos suspeitos. Mas logo depois de fugir, o trio foi encontrado em uma distribuidora de bebidas que fica a cerca de um quilômetro daqui. E ontem, por volta das 15 horas, a gente tomou conhecimento, tinha acabado de acontecer um roubo a retaguarda aqui da, do quartel na escola é, municipal. O vigilante que estava tomando conta da escola chamou, acionou a polícia militar, que imediatamente deslocou o local e tomou conhecimento dos fatos. Né? É, a gente tomou conhecimento que haviam entrado três pessoas dentro do, do, daquela unidade escolar para cometer um roubo. E ele né, acabou de ser um golpe de faca, no, infelizmente, no, no vigilante. Os três suspeitos foram identificados, mas a polícia militar disse que tem mais gente envolvida no crime. A caixa de som foi recuperada, mas antes disso, os suspeitos tinham vendido o equipamento por 50 reais para uma mulher. Ela deve responder pelo crime de receptação. Até agora, só dois homens foram presos. Eles tentaram levar o celular do vigilante. Ele tentou me matar com a faca. E os outros correram isso. Ainda triscou na minha mão, entendeu? deu um corte pequeno, que com certeza aquela faca dele estava muito amolada. Que se ele tivesse conseguido desferir o golpe que ele deu. Ele tinha me atravessado com a faca, pode ter certeza. Segundo a PM, os criminosos são moradores de rua e costumam roubar e furtar comércios em Valparaíso para comprar drogas. São moradores de rua, né, usam desse subterfúgio para estar tá cometendo vários é, crimes na cidade, principalmente furto em comércio na madrugada. A Polícia Militar está atenta a essa situação. Nós cotidianamente eh, prendemos autores de, de furtos na região e o de ontem não, não é diferente são autores eh, são eh, ladrões já conhecidos né e a é questão de tempo a gente colocar a mão nos outros dois que estão faltando sobre a segurança das escolas a secretária de educação de Valparaíso disse que a pasta criou um protocolo para isso a secretaria ela tem se municiado tem se preparado eh, diariamente com a estrutura dentro dos prédios é, colocou guardas dentro das unidades de ensino. O guarda ainda não é armado porque a gente não tem legislação que prevê é, o guarda armado, mas nós estamos trabalhando em cima disso e o vídeo monitoramento direto com a guarda municipal e a polícia militar.